devia se orgulhar de todas as poções que preparou. Revelio. Você tá bem, que ótimo! Você tá aí? Parecia que estava com tanta pressa. Os caçadores acharam minha avó. Alguém me reconheceu no salão do Rabocórnio e eles foram até ela. Como assim? Ela tá bem? Ela tá bem, mas eles estiveram na casa dela, nossa casa! Pensaram que eu enviaria o ovo pra lá. Ela disse que eles reviraram o lugar inteiro procurando pelo ovo, gritando que nós os prejudicamos muito. Sinto muito, Pop. Fico feliz que ela esteja bem. Acho que ninguém poderia imaginar uma coisa dessas. Eu devia saber. Subestimei os caçadores. E agora outra criatura tá em perigo. Como assim? Os caçadores se recusaram a sair de mãos vazias, então levaram os valiosos diários que a vovó descobriu quando pesquisava criaturas raras. Um deles tem teorias sobre um lugar secreto dos Pomorins, que se acreditava extintos há muito tempo. Que tipo de criatura é um Pomorim? É um pequeno pássaro com penas douradas. É incrível! Ele tem asas rotativas que permitem mudanças rápidas de direção. Na verdade, o pomo de ouro do quadribol é baseado no pomorim, que era realmente usado na prática do esporte há centenas de anos. Por que os pomorins são valiosos para os caçadores? Eles podem fazer muito mais dinheiro com pomorins do que lutando com dragões. As penas e olhos do pomorim dourado são incrivelmente valiosos. É por isso que se acreditava estarem extintos. Eles foram caçados por bruxos até o fim. Se os caçadores acharem alguns agora, eu não quero pensar nas condições em que eles seriam criados e mortos por lucro. Onde esses pomorins estão supostamente escondidos? Vovó disse que os diários eram enigmáticos, o que é bom. Talvez os caçadores não sejam espertos o bastante para achar os pássaros. Pelo que ela lembra, os diários só falavam que a chave para encontrá-los estava na luz da lua. Vovó acha que isso restringe o número de lugares. Pelo jeito, você não vai deixar os caçadores chegarem nem perto dos pomorins. Vovó quer que eu fique fora disso. Mas eu sei que ela ficaria arrasada se os caçadores forem atrás dos pomorins. Isso se eles existirem. Nós tínhamos o elemento surpresa do nosso lado quando salvamos aquela dragão. Mas os caçadores estarão em alerta agora. Precisamos de aliados que odeiem os caçadores e nos ajudem, que valorizem as criaturas tanto quanto... Pelas barbas de Merlin, você é genial! Os centauros, eles vão querer proteger os pomorins a todo custo. Acho que a gente tem que falar com os centauros. Vamos ter que nos aproximar deles com cuidado. A situação com eles está tensa. Ainda assim, acho que eles são a única esperança. Eu vou pensar nisso. Assim que tiver um plano, eu te aviso. Revelio.
Revelio. Revelio. Quem será que vivia aqui? Mais aconchegante do que Hogsmeade. Revelio. Revelio. Quero ver você tentar mesmo.
Ele disse que alguma criatura o machucou, mas eu duvido. Revelio! Revelio. Oi, oi! Olá, Amit. Se bem me lembro, você tinha dito que fala grugulês. Eu falei! Digo, eu falo! Isso tem a ver com o duende que estava com você em Hogsmeade? Tem sim. O nome dele é Lodgok. Precisamos da sua ajuda. Ele tá esperando por mim perto de uma mina de duendes. Posso contar com você? Mas é claro! Que emocionante! Digo... Bem, isso pode ser perigoso? Acho que ele só quer me mostrar alguma coisa envolvendo o Grugulês. Ele é amigo da Cirona, se isso ajudar. Bom saber, bom saber. Se a Cirona confia nele, então me sinto melhor. Você disse que fala Grugulês, mas fala bem? Eu leio há tanto tempo que já é quase uma segunda língua. Meus pais têm uma biblioteca grande. Quando me cansei dos clássicos, comecei a devorar as obras dos duendes. Eu até diria alguns títulos, mas você não entenderia. Você já conversou com um duende? Por incrível que pareça, não. Mal posso esperar conversar em grugulês com um falante nativo. Não vejo a hora de confirmar peculiaridades de pronúncia e tom que posso ter entendido errado. Sendo autodidata e tudo mais. Lodgok tá esperando. Vamos? Claro! Só preciso verificar a pronúncia de alguns termos importantes antes. Encontro você lá. Agradeço pela sua ajuda, Amit. Não há de quê. Não vejo a hora de conhecer seu amigo, Lodgok. Lodgok tá esperando. Vamos? Claro! Só preciso verificar a... Esse seu guia de campo é um recurso bem útil. Me alegra fazer parte dele. Revelio! Um amigo que fala grugulês está vindo nos encontrar. Antes dele chegar, que tal me contar por que estamos aqui? É claro! Infelizmente, o elmo de Urtgord não teve o efeito esperado com Rainrock.
Ele sabia dos detalhes do roubo e deduziu que eu tive a ajuda de uma bruxa ou bruxo para recuperar o elmo. Como ele esperava que os duendes recuperassem o elmo? Parece que ele não tem interesse em se reconciliar com você. Acho que não podemos contar com racionalidade quando se trata do Renrock. Maldito seja Bragbor e seus diários. Bragbor? Um ancestral do Renrock e exímio metalúrgico. Se vamos trabalhar juntos, então preciso contar mais detalhes. Há algum tempo, Renrock me enviou para coletar diários de Bragbor recém-descobertos. Eles descreviam repositórios que Bragbor deveria construir para um grupo de bruxas e bruxos. Como assim, repositórios? Grandes recipientes protegidos por magia, feitos com metal de duende. Renrock recrutou outros para me ajudar a achar os repositórios. Deveríamos procurar nos locais relacionados aos cinco nomes mencionados nos diários. Rackham, Fitzgerald, Bakar, Morganach e Hookwood. Castelo de Hookwood. É lá que vamos iniciar a busca. Por que Renrock se importa tanto com esses repositórios? Ele liga para o que há dentro. Há séculos, bruxos não compartilham conhecimentos de magia com duendes. Sua espécie nem nos permite ter varinhas. Por isso, muitos duendes, incluindo eu mesmo, deixaram de confiar nos bruxos. Renrock acreditava que os repositórios contêm um poder mágico que os bruxos pretendiam esconder do resto do mundo. Ele estava, está, determinado a tomá-lo para os duendes. Mas ele... Lá vem o meu amigo Amit. É melhor continuarmos a conversa depois. Saudações, Lodgok. É uma honra, senhor. Você fala grugulês? Oh, bagalho! Chega! Não me diga que isso era pra ser grugulês. Bem, sim, talvez minha pronúncia esteja um pouco errada. Imagino que certos dialetos... O problema não é a pronúncia. Isso nem pareceu um idioma. Imagino que você saiba ler grugulês melhor do que fala, não? Sim, senhor Lodgok. Apenas Lodgok. Por sorte, só precisamos de alguém capaz de decifrar planos escritos, já que não posso ir à mina com vocês. Que planos escritos? Por que não pode vir com a gente? Precisamos de alguma pista sobre o que Renrock sabe ou está tramando. Um apoiador descuidado pode ter deixado planos para trás. Eu não posso me juntar a vocês porque não posso arriscar que o Renrock descubra sobre o meu envolvimento. Não deixem que ninguém veja vocês. Nem o olho de cima da porta encantada, nem um dos apoiadores. O que mais devemos saber sobre a porta encantada? A porta não abrirá enquanto o olho conseguir ver vocês. Você e sua companhia deverão estar invisíveis para entrar. Pelo que conheço da magia dos bruxos, isso não deve ser muito difícil. Amit e eu podemos fazer isso. Aguardarei o retorno de vocês. Vejo você em breve.
é claro. A porta tá olhando pra gente. Isso os livros não mostram. Uma mina de duendes de verdade. É ainda maior do que eu esperava. Revelio. Nem acredito que encontrei um duende. Vamos descobrir o que pudermos e sair daqui. Olha só esse elevador. Uma fabricação simples, mas muito impressionante. Impressionante ou não, esse é o único caminho. Essas máquinas funcionam a vapor. Interessante. Confringo! Revelio. Acredito que estamos numa mina de duendes de verdade. Aqui. Revelio. Já li sobre minas assim nos livros, mas ver uma aqui. É totalmente diferente. Revelio. Aqui. Amit, você tem que ficar perto de mim. Já lidei com inimigos piores do que esses. Revelio. Um ser humano a menos, hein, achei que a maioria dos duendes... Sagaz! Não estou muito acostumado com isso. Vamos passar por aqui em segurança, Mitch. Eu prometo. Revelio. Revelio. Confringo. Revelio. Revelio.
Revelio. Estou me sentindo como um personagem de um livro de aventuras que li nas férias. Vamos dar uma olhada, Amit. E tentar encontrar algum plano. Os planos devem estar em algum lugar por aqui. Diagrama. Estão construindo alguma coisa, mas Revelio. Eu não sei o quê. Curioso. Vou descobrir exatamente o que estão construindo aqui embaixo. É fascinante ver Grugulês escrito na caligrafia de um duende. Os detalhes são extraordinários. Me avise se encontrar mais planos ou diagramas. Não podemos voltar para o Lodgok de mãos vazias. Revelio. Revelio. Se eu traduzi corretamente, e eu acho que eu traduzi, estão construindo um objeto enorme. Revelio. Deve haver mais anotações por aqui. O que será que estão construindo? O que vocês estão fazendo? Ainda não. Império. Muito bem. Crucio. Fique perto. Já lidei com coisa pior. Outra caldeira. Esse lugar é mais complexo do que eu esperava. Revelio. Outro diagrama. O que estão... Revelio. Isso é grande demais para caber na mina.
com o frigo. Akio! Revelio. Visgo do diabo. Tome cuidado, é perigoso. Lumos. Lumos! Não queremos nos envolver com isso agora. Revelio. Lumos. Lumos! Revelio. Achei que a maioria dos duendes era inteligente e gentil. Revelio. Revelio. Revelio.
Acho que agora acabou, Amit. Revelio. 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 Isso não é nada bom. Estão construindo brocas gigantes, maiores do que a mina pode aguentar. Vamos sair daqui e contar ao Lord Gok o que descobrimos. Que bom que você veio comigo, Amit. Agora que sabemos o que está planejando, podemos sair daqui. Alô, Homura. Revelio. Estamos perto da saída, Amit. Olha, o elevador. Isso sim é um bom sinal.
Podemos falar sobre o que acabou de acontecer? Não foi tão ruim assim, foi? Ah, foi. Com certeza foi. Acho que tive aventuras demais por um dia. Por uma vida inteira, talvez. Agradeço, Amit. Não teria conseguido sem você. Agora, se não se importa, gostaria de falar com o Lord Gork. Entendi. Fique à vontade. Seus segredos de duende estão a salvo comigo, mas vou escrever um livro sobre essa aventura um dia. Finalmente acabou. Até nunca mais. Estão construindo brocas enormes. Encontramos os planos deles. Renrock deve estar procurando os repositórios. Receio que tenha razão. No entanto, além do castelo de Hookwood, não sei onde mais ele planeja procurar. Estava pensando numa coisa que você disse antes de entrarmos na mina. O que é? Se você compartilha dos ideais de Renrock, por que você está me ajudando? Pensei que o castelo de Hookwood estaria deserto quando cheguei para iniciar minha busca. Mas fiquei surpreso ao ver que uma bruxa havia montado um campo de pesquisa improvisado. Ela estava tão concentrada nos estudos que quase não me viu. Quando levantou a cabeça, pensei que ela reagiria com medo ou desdém. Mas sua reação me marcou para sempre. Ela pediu que eu sentasse ao seu lado. Enquanto sorria, sem nem hesitar, contou que era uma pesquisadora e me mostrou um pequeno e estranho recipiente marcado com um símbolo incomum. Ela tinha certeza de que era metal de duende, mas não conseguiu abri-lo. Ela queria uma parceria. Miriam. Sim. Mas como você... A esposa do professor Fig. Ele me contou da pesquisa dela. Eu sei sobre o recipiente. Ah. Ela tinha grande admiração pela inteligência e habilidades dos duendes. Isso me pegou de surpresa. Eu nunca tinha sido tratado com tanto respeito por uma bruxa ou bruxo. E permiti que ela estudasse o recipiente se em troca eu pudesse explorar o castelo sozinho. Nos separamos e ela prometeu compartilhar o que aprendeu. Chegaram mais apoiadores de Renrock e começamos a cavar até que encontramos o primeiro repositório. Renrock ficou fascinado com a descoberta, mas furioso quando mencionei a Miriam. Ele não confiava em uma bruxa. Quando soube que ela havia sido morta... Você acha que Renrock a matou? Não quero acreditar nisso. Mas... não sei. Depois disso, alguma coisa mudou em mim. Eu vi como o poder dos repositórios estava transformando Renrock. Transformando todos eles. Eu não podia mais fazer parte daquilo. Agradeço, Lord Gork, por me contar isso. Estou contando isso para que você entenda o que está em jogo. Renrock nunca encontrou todos os diários de Bragbor. Mas os que ele encontrou indicam que Bragbor construiu um repositório ainda maior do que o do subsolo do castelo de Hookwood. O que você descobriu aqui hoje me preocupa profundamente. Se Renrock descobrir a localização daquele repositório, uma guerra grandiosa começará. Vou descobrir o que Renrock sabe. Aguarde minha coruja.
Tomara que a professora fique... Acho que a próxima melhoria de vassoura é mais incrível do que a última. Passe na gira-tranco assim que puder. Hogsmeade, aí vou eu. Estava pensando quando te veria novamente. Se precisar de mais alguma coisa, é só me avisar. Revelio. Sempre disse que viajar faz bem para a mente.
Olá novamente. Bom te ver. Como da última vez, consegui um preço especial na melhoria para você. O Timóteo Tisdale parece quieto, mas aposto que tem algumas histórias... Garanto que você vai se impressionar com essa vassoura. Nada aquece o corpo como um incêndio. É o que a minha mãe costumava dizer. Obrigado pela visita. Sua nova melhoria está pronta. Mal posso esperar para saber o que você vai achar. Pode parecer pretensioso, mas... O senhor quer que eu volte com ainda mais detalhes do voo? Você me conhece bem. Estou quase lá. Sinto que posso melhorar o voo com vassoura um pouco mais. A senhorita Reyes está realizando uma prova de tempo no circuito da Costa Sul. É meio arriscado com todos esses boatos sobre o bando do Runrock e os Cinzais. Mas você não deverá ter problema se voar em grandes altitudes, eu acho. Isso não me preocupa, Sr. Wicks. Vou ver se encontro a Imelda. Espero que você consiga concluir as provas. Sinto que essa última melhoria vai varrer o mercado de vassouras. Por favor, tenha cuidado. Ficarei aguardando notícias suas. Até o nosso próximo encontro. Talvez eu possa testar minha nova melhoria no caminho. Revelio! Às vezes parece que todas as estradas levam a Hogsmeade. Acho que sei como e onde perguntar para o Centauro sobre como proteger os Pomorins. Me encontre na Floresta Proibida. Devíamos falar com os amigos do Sr. Bickle. Acho que consigo sair de fininho sem a minha mãe ver. Encontre-me perto de Hogsmeade. Aí fazemos um plano. Tudo pronto para acabar com o Harlow? Farei o que for preciso para derrotar o Harlow. Sei que você tem um plano. Temos que conseguir informações com os amigos do Sr. Bickle. Que o Art e a Sra. Bickle mencionaram. Agabo Filbert, Otto Dibble e o Sr. e a Sra. Rabe. Certo. Tente conversar com cada um deles enquanto eu vou pro Cabeça de Javali. Vi alguns cinzais indo pra lá. E como a minha mãe nunca chegaria perto do Cabeça de Javali, assim é mais difícil dela descobrir do que se eu estivesse questionando moradores pela aldeia. Onde eu acho esses amigos dele? Não sei sobre o Sr. Rabe. Mas a esposa dele, a Daisy, costuma ir sempre a Hogsmeade. Agabo Filbert também. E o Otto Dibble, ele trabalha na Trapo Belo, então deve encontrá-lo lá.
Que tipo de informações eu tento tirar dessas pessoas? Eles devem saber sobre as provas que o Sr. Beagle tinha contra o Harlow. E quem sabe até tenham novas evidências. Temos só que descobrir o que eles sabem. Muito bem. Vou falar com eles e ver o que consigo descobrir. Sabia que podia confiar em você. Temos que descobrir como estão sendo chantageados pelo Rookwood e o Harlow. Me procure depois de falar com eles. Quando você voltar, espero já poder me movimentar Revelio. Um pouco mais. A senhora Rabe deve estar aqui perto. Ai, Isco. O que eu fiz? Senhora Rabe, queria saber se podemos conversar sobre o Teófilo Harlow. Os Beagles são meus amigos e estou tentando juntar provas contra ele. Pobre Joanna e o pequeno Art. E agora o Harlow pegou o meu querido Isco. Como assim? Por quê? Sou agente de segurança do Gringotts. E meu marido é um dos desfazedores de feitiços do banco. Harlow quis me forçar a pressionar meus colegas a roubarem tesouros dos cofres para ele. E a senhora recusou? Claro que recusei. Várias vezes. Pensei que tinham desistido até que cheguei em casa uma noite e meu marido tinha desaparecido. E encontrei um bilhete preso na porta com uma faca. O bilhete dizia que eu só tinha alguns dias para reconsiderar uma ajuda com algumas tarefas bancárias e que meu marido adoraria que eu agisse rápido. Mas eu não posso ajudar o Harlow. E agora, meu querido Isco está pagando por isso. Por que o Harlow não chantageou o seu marido? O trabalho do Isco é ainda mais longe dos cofres do que o meu. Ele viaja o mundo pelo banco. Não teria como ele ajudar o Harlow? Sou eu quem passa todos os dias no banco, o que, evidentemente, faz de mim um alvo perfeito para chantagens. A senhora ajudou o Harlow depois que o seu marido foi pego? Não. Eu estou preocupada com o Isco, mas ele jamais me deixaria comprometer minha integridade. E sei também que ele é muito esperto. Por isso, esperava que ele já tivesse escapado a essa altura. O que mais me preocupa é por que isso não aconteceu. Tem certeza de que o bilhete diz que o seu marido foi sequestrado? O que mais poderia ser? Além disso, quando cheguei em casa, percebi que alguém tinha pisoteado as margaridas do jardim. Pode parecer bobagem, mas elas eram o orgulho do Isco. Ele nunca deixaria aquilo acontecer. Agradeço, senhora Rabe. Saber até que ponto o Harlow chega é útil, apesar de ser mais do que perturbador. O Sr. Beagle estava tentando nos ajudar, mas agora ele se foi. Eu não sei mais o que fazer. Vou fazer de tudo para juntar provas contra o Harlow, senhora Rabe. Muito bem. Aqui está o bilhete que recebi. E tenha muito cuidado. Não vá se arriscar demais. É melhor guardar essa evidência. Obrigada. Espero que não seja tarde demais. Falta encontrar agora dois amigos do Sr. Beagle. Senhora Rabe? Vou contar o... Otto Divo trabalha na Trapubela. É melhor eu passar por Merlin. Espero que ele não tenha levado. Talvez ainda esteja... Revelio! Senhor Dibble, podemos conversar? É sobre o Teófilo Harlow. Não tenho nada a dizer sobre ele. Que tal levar uma belíssima gravata? Por favor, senhor, eu quero ajudar. Falei com a senhora Beagle. Hã? Conhece os Beagle? Está bem. Mas vamos ser discretos. O Sr. Hill não pode ouvir. Conheço o Sr. Hill. Ele foi gentil durante o ataque do Trasgo. Ele é um bom homem. Mas nem mesmo ele entenderia a situação com o Harlow.
Começou há algumas semanas. Eu estava distraído, lendo um bilhete, quando você sabe quem entrou na loja. Escondi o bilhete atrás do balcão e me ofereci para ajudá-lo. Ele ficou me olhando e depois pediu para eu conferir um pedido que havia feito. Fui até o estoque conferir e descobri que o pedido nem existia. Quando voltei, ele estava com o bilhete na mão. O que tinha no bilhete? Era um bilhete da Rose Hill, a filha do Sr. Hill. Sabe, estamos, bom, noivos em segredo há 6 meses. Ainda não contamos para o Sr. Hill. Receio que ele esperava mais para ela. Harlow fez questão de deixar bem claro que minha relação com a Rose e meu emprego aqui dependiam da minha cooperação. O que ele te pediu para fazer? Foi tudo muito rápido. Num instante, ele pegou um cachecol caríssimo no balcão, colocou no bolso e sorriu. Ele disse, seu segredo está a salvo, desde que eu possa presentear a minha amiga com itens tão finos quanto este aqui de vez em quando. Eu consegui acobertar os pedidos dele até agora, tomando algumas liberdades com um livro caixa. Mas não posso fazer isso para sempre. Estou com medo de abrir a boca. Não consigo viver sem a Rose. Pode me dar mais alguns detalhes sobre o bilhete? Alguma coisa que possa me ajudar a identificá-lo, caso eu ache? Foi escrito no papel rosa especial da Rose. Tem a sigla dela no topo, RH. Assim o Sr. Hill saberia que é verdadeiro. O que andou fazendo para manter a chantagem em segredo? Bem, como disse, tomei algumas liberdades com o livro caixa. Também estou tentando cobrir os gastos do meu próprio bolso, mas estou ficando sem dinheiro. Claro, nada disso ajuda as minhas tentativas de melhorar a minha situação e ser digno da Rose. Conheci o Sr. Hill durante o ataque do Trasgo. Ele foi gentil. Por que não conta a ele? Ele é um homem adorável, mas quando se trata da Rose, ele perde as estribeiras. Isso soaria como uma traição gravíssima. Eu perderia o meu emprego e perderia a Rose. Agradeço por me contar. Estou juntando provas para derrotar o Harlow. O que eu mais quero é vê-lo apodrecer em Azkaban. Mas tenha cuidado. Aquele homem é cruel e muito perigoso. Se você encontrar a carta da Rose, pode destruí-la imediatamente. Eu já sei tudo de cor. Entendi. Rápido, antes que o Sr. Hill volte. Onde eu estava? Eu tô no caminho certo. Só falta achar mais um amigo do Sr. Bico. Agabo Filbert deve estar aqui em algum lugar. Olá. Com licença, Sr. Filbert. Queria saber se posso conversar com o senhor sobre seus assuntos com Teófilo Harlow. Quero juntar provas contra ele e tranquilizar a senhora Bickle. O que aconteceu com Bickle foi uma tragédia. Ele queria que eu denunciasse o Harlow por ter me agredido. Mas eu temia uma retaliação do Harlow. Então recusei. Se o senhor tivesse se manifestado contra o Harlow, como o Sr. Bickle pediu, podia ter acabado como ele. Infelizmente, acho que tem razão. O Harlow cometeu um ato de violência contra o senhor, certo? Pode me dizer o que aconteceu? Antes da minha extraordinária esposa, Tucibella, falecer, ela havia escrito um pequeno livro de poesias, como uma surpresa de aniversário, que ela nunca teve a chance de comemorar. Eu encadernei e banhei o livro a ouro. Um dia, Harlow veio tirar satisfação. Uma punição por eu ter me manifestado contra aqueles brutamontes do bando do Rookwood. Quando me dei conta, estava petrificado enquanto Harlow vasculhava minha casa. Ele encontrou o livro de poesia com a capa banhada a ouro. Eu assisti impotente, caído na entrada, enquanto ele ia embora com o livro rindo. Fiquei muito abalado. Ainda estou, para ser sincero. Eu sei que o senhor teme que o Harlow se vingue, mas posso compartilhar essa informação com a agente Singer? Acho que não tenho escolha. Essa chantagem não pode continuar.
Pode falar para qualquer pessoa disposta a ajudar. Harlow não gosta que as pessoas comentem, como você bem sabe. Falei com os amigos do Sr. Biko. Agora eu vou achar a Nadia. Alô, Homora. Revelio. A Nath não costuma se atrasar. Ela disse que ia até o Cabeça de Javali. Talvez eu a encontre lá. A Nath deve estar por aqui. Revelio. A varinha da Nath? Ela lança feitiços não verbais? E queria que eu encontrasse isso. Ela está em perigo. Revelio vai me mostrar para onde ela foi levada. Alunos bisbilhoteiros têm o que merecem. Revelio. A Nath deve ter sido levada por aqui. Tenho que encontrar ela logo. As pegadas chegaram até esse quarto. Deve ter outro jeito de continuar. Revelio! Akio! Uma porta secreta. Revelio! A Nath deve ter sido levada por aqui. Tenho que encontrar ela logo. Melhor garantir que não me vejam. Revelio! Harlow não quer mortes e disse que a companhia dela é impotente. Olho! Império! Expulso! Melhor desistir! Crucio! Separamos os seus fãs! Reduz! Filipino! Compreendido!
espelhadas. Império! O livro de poemas que roubaram do Agabo Filbert. Ele vai adorar tê-lo de volta. A carta de amor da Rose pro Otto Jibo. Ele queria que eu a destruísse se encontrasse. Revelio! Velho. Revelio. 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 A Nath deve estar por aqui. Você nos encontrou. Sabia que ia achar minha varinha. Fale com o Sr. Rabe. Ele vai te dizer o que fazer. Thank you.
Revelio. Sr. Rabe, Daisy me contou que você foi raptado. Você falou com a minha esposa? Como ela está? Ela tá preocupada com o senhor. Você tá bem? Ah, eu tô bem. Obrigado por ter vindo. Essas fechaduras tão amaldiçoadas e a alma azaração anti-aparatação nas celas. Nem a magia sem varinha da Nath pode nos libertar. Preciso que encontre minha varinha. Use a minha. Vamos procurar sua juntos quando você sair daí. Preciso da minha varinha. Usar uma com a qual eu não tenho um vínculo pode não funcionar tão bem, nem tão rápido. E não podemos ser vistos. Farei o que puder. Alguma ideia de onde posso estar? Ela está por aqui. Posso sentir. Certo. Vou encontrá-la. Minha varinha deve estar presa por alguma coisa. Sua amiga Nath... Revelio! Invocá-la. A varinha do Sr. Rabe pode estar aqui. A varinha do Sr. Rabe. Ele vai ficar feliz por tê-la de volta. Revelio. Sr. Rabe, achei sua varinha. Muito bem. Eu sabia que estava por perto. Agora é melhor se afastar. Nunca se sabe como uma maldição vai reagir ao ser quebrada. Obrigada, Sr. Isco. Foi um prazer. Obrigado, colega. Devemos nossas vidas à sua coragem. Posso estar fraco para desaparatar com duas pessoas, mas eu vou tentar. Vá na frente. Encontre a agente Singer. Vamos dar um jeito de sair daqui. Muito bem. Mas tenham cuidado. Obrigado, jovens colegas. Prepare-se para lutar. Os cinzais vão pagar. Revelio. Vamos encontrar a agente Singer e acabar com o Harlow de uma vez por todas. Natsayonai, eu devia ter desconfiado. E você? Foi você quem acabou com o Trasgo. Graças a Merlin estão bem. Skorabe me contou que ele foi resgatado por estudantes. Eu imaginei que fossem vocês. O Sr. Rabe está bem? Sim.
foi para casa ficar com a esposa. Senhorita Onai, sua mãe não vai gostar de saber que você está se arriscando para ir atrás desses homens perigosos. Na verdade, agente Singer, a Nath e eu descobrimos que vários moradores de Hogsmeade foram ameaçados de morte pelos cinzais. Além de terem sequestrado a Nath e o Sr. Rabe e chantagearem a esposa dele, Rookwood e Harlow também extorquiram Agabo Filbert e Otto Dibble. Eu vou investigar tudo isso. Quanto a vocês, eu admiro suas intenções, mas é perigoso demais. Da próxima vez, deixe que as autoridades cuidem dos cinzais. Sim, agente. A senhora já tem provas suficientes para prender o Harlow e o resto do bando de Rookwood. Bom, já é um bom começo. Veremos. Mas pode deixar o resto comigo agora. Natsai, é melhor você conversar com sua mãe antes de mim. Minha mãe não vai gostar nada disso. Obrigada mais uma vez por me salvar. Falo com você depois. Velho. Os cinzais pararam de me incomodar. Acho que isso foi obra sua. A Rose e eu agradecemos. Vamos para a nossa lua de mel, assim que contarmos ao Sr. Hill sobre o nosso casamento recente. Deseje-me sorte. Revelio. Tem lugar mais aconchegante do que Hogsmeade? Velho. Protego reducto. Confringo. Eu consigo! Eles vão querer ajudar. É aqui que deveremos encontrar os centauros? Bom, eles não sabem que estamos indo. Então, é menos um encontro e mais uma surpresa, eu acho. Quando contarmos tudo sobre os pomorins, eles vão entender por qual razão viemos e irão nos ajudar. Tomara que tenha razão. Talvez possam ver a nossa sinceridade. Eles têm um ar de sabedoria que é quase perturbador. Acho que eles são conhecidos por ter um ar de onisciência. Essa é a palavra exata. Eu só... Deixa pra lá. O quê?
Não é nada, sério. Nós não temos segredos. Isso mesmo. Vamos simplesmente falar a verdade sobre o que estamos tentando fazer. Eles vão nos ajudar, não é? Sim, é claro. Você tem toda a razão. Vamos encontrá-los, falar sobre os Pomorins e tenho certeza de que vai ficar tudo... Vocês acham que estão fazendo aqui, humanos? Por favor, queremos falar com você. Ah, aposto que quer contar aos seus amigos sobre a vez em que falou com o centauro e o bicho respondeu. Não, nunca. Viemos pra pedir ajuda. Chega. Cometeu um grande erro de julgamento vindo até aqui, bruxinha. Pare com isso, Alec. Não ferimos os jovens. Nós não agimos assim. Você esqueceu seu lugar, velho tolo. Eu sou o líder desse rebanho. Você fica falando como agimos, enquanto os humanos continuam matando criaturas como nós. Parece que as crianças não mataram ninguém. Elas sairão daqui ilesas. Escute bem, Doran. Se aparecerem aqui de novo, arrancarei a cabeça de vocês três. Crianças tolas. Sabem o que acontece com bruxos que vêm até aqui? Agora, venham comigo antes que... Ainda há pomerins dourados, com caçadores atrás deles. Sabem que a luz da lua é a chave para encontrá-los, mas não entendem direito ainda. Por favor, ajude-nos a achar os pomorins antes dos caçadores. Será que... Há uma caverna ao sul que guarda o que os caçadores buscam, uma pedra da lua. Recupere-a e coloque-a no círculo de pedras da floresta. Eu, por outro lado, preciso conversar com o rebanho. Procure-me depois que fizerem isso. Eu não entendo. Então o luar mencionado no diário não se refere à luz da lua em si, mas a uma pedra da lua? O que pedras da lua têm a ver com pomorins? E como ele tinha certeza do lugar onde encontraríamos uma? Não tem pedra da lua pra todo lado? Por que pegar numa caverna? Vindo de um centauro, deve ser uma pedra da lua específica. Acho que vamos reconhecê-la quando a virmos. Eu não sei, mas ele me passa confiança, considerando que é um centauro e tudo mais. Concordo. Pena que ele foi embora tão rápido. Como se chamava? Doran? Foi assim que o líder do rebanho o chamou. Bom, se o Doran sabe alguma coisa que não sabemos, prefiro agir agora e perguntar depois. Posso ir até a biblioteca pesquisar sobre a caverna que ele mencionou. Eu te conto o que encontrar. Abandonaram há muito tempo.
Império! Você não sabe com quem está lidando! Compreendo! Experiência! Protego! Compreendo! Desde que salvou o Sr. Rabe e a mim dos cinzais, nós chegamos tão longe. Devíamos discutir os próximos passos do nosso plano para deter o Harpo. Experiados. Compreendo. Bomba de fim. Crucio. Império. Experiados. Compreendo. Bomba de fim. Os enganou e foi a perdição de vocês. Confringo. Revelio. Se eu não tomar cuidado, pode ser perigoso.
Revele-o. Revele-o. Velho. Revelio. Revele-o. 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 Será que é seguro explorar esse lugar? Luz!
Você nem imagina como era inconveniente viajar antes de eu inventar o Podflu. Revelio. Expelliarmus. Confringo. Império. Crucio. Bombarda. Divino. Expelliarmus. Confringo. Expelliarmus. Confringo. Bombarda. Divino. Descendo! Aquio! Flipendo! Expelliarmus! Confringo! Divino! Bombarda! Protego! Confringo! Descanse em paz, amigo enorme. Revelio! Revelio. Na minha opinião, quem fica com ele, bem ou mal, tem uma imagem. Encontrei uma toca de Oraque Oralá perto de um vilarejo. Isso me rendeu muitos galeões. Petríficos totalos.
As criaturas da região podem dormir mais tranquilas agora. Revelio! Velho, esse lugar já viu dias melhores. Revelio. Revelio. Espero que o Hulkwood saiba o que está. Revelio. Thank you.
um dos mapas que a professora Cha mencionou. Revelio! Expelliarmus! Protego! Estupefato! Confringo! Império! Crucio! Zack! Chega! Zack! Cuidado, essa criança é sua. Confringo. Vai pagar por isso. Bomba. Vai se defender disso. Impressionante. Império. Crucio! Confringo! Revelio! Ninguém vai acreditar que derrotei um cinzal sem ajuda. Revelio. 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 Lumos. Revelio. Confringo. Aqui. Wingardium Leviosa. Lumos. Revelio. Lumos. Revelio. Wow.
Akio! Wingardium Leviosa! Akio! Wingardium Leviosa! Revelio! Lumos! Revelio! Lumos! Revelio! Revelio. Queria que o professor Fig tivesse visto isso. Revelio. Akio! Revelio! Revelio. Vou revirar seus bolsos. Se apoiar na força, nunca dá errado. Crucio. Experiados. Confringo. Akio. Flipendo. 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 Confringo. Bombado. Divino. Espelhados. Protego. Confringo. Espelhados. Bombada. Flipendo. Confringo.
Imperiais. Revelio. Olá. Tem alguma coisa à venda? Certamente. Sou Rohan Prakash. Boas-vindas à loja mais antiga da região. É verdade? Há quanto tempo o senhor está no ramo? Bom, eu estou cuidando da loja há pouco tempo. O meu pai fazia isso antes de mim, até que ele ficou doente. Ah... Que pena. Lamento pelo seu pai. Ah, ele não morreu. E adoraria estar no meu lugar, mas até que ele melhore, eu cuidarei do negócio da família com muito prazer. Mas por hora, vamos falar sobre a sua saúde e segurança. Suponho que você também se preocupa com a rebelião dos duendes, com os bruxos das trevas, até os cavacharcos perderam o juízo. Mas nossa loja oferece diversos suprimentos que podem te ajudar a se proteger de tudo isso. Dê uma olhada e volte quando quiser. Será um prazer receber você. Agradeço, Sr. Prakash. Boa sorte para você e seu pai. Obrigado pelas palavras. O que o senhor tem para vender? Dê uma olhada, por favor. Essa foi uma ótima compra. Muito obrigado por fazer negócio. Obrigado. Espero ver você de novo. Revelio. Essas pedras já viram dias melhores. Revelio. Confringo! Isso parece intrigante. Revelio. Revelio.
Que surpresa agradável. Revelio! Revelio. Alô, Homora. Revelio. Melhor investigar. Revelio. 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 Aprontando agora. Revelio. Ah, eu tô trabalhando. Em como não trabalhar. Esse lugar parece bem agradável. Podemos conversar um pouco? Revelio.
Revele-o. Olá, senhor. Podemos conversar um pouco? Tenho todo o tempo do mundo para os meus clientes. Como vai você? Sou Cromwell, Clifford Cromwell. Queria perguntar umas coisas sobre Marowyn, se não se importar. Claro! Vivo aqui há anos. É um lugarzinho adorável para se morar. O senhor ouviu boatos sobre bruxos e bruxas das trevas espreitando as redondezas? Eu tento ficar longe dessa gente. Bando de arruaceiros, essa corja de Rookwood. No entanto, eu vi um caçador há pouco tempo. São péssimos para os negócios. Péssimos. Queria perguntar umas coisas sobre... Recomenda algum lugar para eu visitar por aqui? Além do lago, que é um lugar ótimo para espairecer, costumávamos vagar pelas colinas da região. Você vai ouvir rumores de tesouros naquelas colinas, mas eu mesmo nunca vi. Na certa, alguém andou inventando histórias. Queria saber mais sobre o senhor, se não se importar. Que gentil! Nunca perguntam sobre mim. Vim para Marowyn assim que saí de Hogwarts. Trabalhei no ministério quando era jovem, em um projeto confidencial. Envolvia o uso de mandrágoras como arma, se é que acredita. Pus tanto algodão nos ouvidos que dava para encher um caldeirão. Mas depois de algum tempo, comecei a desejar uma vida mais calma. Então abri a loja aqui. Minhas plantas me fazem feliz. O que pode me dizer sobre a sua loja? Vendo plantas e derivados aqui. Herbologia sempre foi minha paixão, desde que era um jovem lufano em Hogwarts. Conheci alunos interessantes na Lufa-Lufa. É um pessoal esforçado, creio eu. Ah, somos sim. Bom saber que a nossa reputação segue firme e forte. O que o senhor tem para vender? Ah, sim. Como posso ajudar? É um prazer fazer negócio com você. Volte sempre. Ajudar as crianças sempre ilumina meu dia.
Revele-o. Quem será que mora aqui? Com licença, estava me chamando? Sim, eu sou Marianne Moffat. Muito prazer. Estou com dificuldades para encontrar uma certa hora aqui, hora lá no momento. Ah, sim, a ave mágica, que desaparece quando sente o perigo. Bichos peculiares, não? Sabia que os trouxas os chamam de dodôs? Que nome engraçado. Eu estou preocupada com uma hora aqui, hora lá grande albina chamada Gwynyra. Ela é uma lenda local e caçadores estão atrás dela. Se ela fosse minha, seria tratada como rainha. E eu aproveitaria a troca de penas para fazer acessórios. Parece que está mais preocupada com as penas do que com ela. Mas é melhor do que ficar com os caçadores. Exato. Eles a depenariam e provavelmente a matariam logo em seguida. Eu não consigo resgatá-la. E receio que os Oraki Oralás não confiam em mim, já que andei bisbilhotando seus ninhos. Por que quer salvar só a Gwynyra e não todos os Oraki Oralás? Gwynyra é especial. Sua plumagem encantadora atrai mais os caçadores. E eles farão de tudo para pegá-la. Parece que os outros Oraki Oralás conseguem escapar sozinhos dos caçadores. Pode me dizer como é o ninho dos Oraki Oralás? É lá na praia, em um tipo de penhasco saliente. Você vai reconhecer o ninho pelos Oraki Oralás passeando à toa. Vou ficar de olho numa Oraki Oralá grande e branca. Ai, obrigada. Ai, que penas lindas. E eu vou protegê-la. Só mais uma coisa. Parece que ela se esconde durante o dia. Até agora, eu só a vi durante a noite. Espero que consiga salvá-la. Se prepare para correr atrás dela. Às vezes, acho que ela até gosta da perseguição. Acho melhor procurar a Gwynyra. E à noite, pelo jeito. Parece que... Revele-o! Revele-o! Revele-o. Alô, Romora. Revele-o.
Leviosa! Pode ser perigoso. Velho. Revelio. Alô, Romora. Accio. Wingardium Leviosa.
isso parece intrigante. Revelio! Bombada! Revelio! Confringo! Revelio. Confringo. Revelio. Bomba. Expelliarmus. Revelio. Melhor investigar. Revelio. Leve outro. Vingate, Leviosa. Lumos. Revelio. Bombata. Expelliarmus. Confringo. Bombata. Divino. Revelio. Não sei como eu ficaria num lugar.
Revele-o. Revele-o.